Olá, Júlia, e olá a todos da Revista do Cinema Brasileiro. Estamos aqui em Cuba, SICTV, Escola Internacional de Cine e Televisão de San Antonio de los Baños. Bem-vindos. Na escola somos mais de 120 alunos de todas as partes do mundo, divididos nos 3 anos de curso regular. Atualmente, somos 18 alunos brasileiros de todas as regiões do país. Como estudamos em tempo integral, vivemos aqui mesmo na escola. Cada estudante tem seu próprio quarto e assim um pouquinho mais de privacidade. Não é um hotel 5 estrelas, mas dá para viver bastante bem. O ano letivo da ICTV vai de setembro a julho e o primeiro ano é chamado Polivalência, onde os alunos passam por todas as áreas do cinema, desde o roteiro até a edição. E ao final do primeiro ano, cada estudante dirige um curta de 3 minutos em 16mm. Primeira, segunda. No segundo ano do curso, os alunos se dividem finalmente entre as suas especialidades. São 7: roteiro, produção, direção, fotografia, som, edição e documentário. É na especialidade de edição aqui na escola, a gente edita tanto ficção como documentário. Temos práticas como Viola, com Avid, com Final Cut e diversos outros programas de edição de imagem. Uma das coisas mais interessantes da escola é essa possibilidade de fazer trabalhos práticos, né? Ajedrecista por vocação, fui um empleado em estadística de uma ruta de ônibus. E minha madre, costureira. Mi padre murió sin alcanzar el título de campeón nacional de ajedrez. Hoy puedo comprender lo joven que él era. No segundo ano, os estudantes de fotografia realizam curtas em vídeo digital e no terceiro ano, as teses também curtas em 35mm. Yuri, ¿podríamos hacer otra cosa hoy? Ay, mami. Yo no te comprendo, si estoy dentro crees que salga, si estoy fuera crees que entre. Pero bien podrías ayudarme un poco. Pero tú no puedes esperar un momentico a que yo atienda a mi amiguito. Tu amiguito. Es mi novio, ¿y qué? No caso de producción, un evento importante que ocurre es o Novas Miradas, que es un proyecto de la escuela durante el Festival de Cinema de Havana, que es la presentación de proyectos en desenvolvimiento para profissionais renomados do mercado e tomamos assessorias com produtores de todo mundo que vem para cá. No ano passado, a gente apresentou um projeto e ganhamos o prêmio de desenvolvimento para a longa-metragem A Última Noite do Circo Sem Futuro, o título do projeto. Bom, esse projeto também faz parte do final da carreira para o roteirista, que no terceiro ano a nossa tarefa aqui é trabalhar em cima de um roteiro de longa-metragem, nosso primeiro longa-metragem, em que durante o ano inteiro a gente vai trabalhando na ideia e trabalhando na escritura desse roteiro a partir de assessorias com professores e profissionais de várias partes do mundo. Esse aqui é um dos estúdios de finalização de som da escola, 5.1, onde a gente mescla, edita e equaliza os sons dos nossos trabalhos finais de teses, tanto de ficção quanto de documentário. No meu caso, quem está fazendo esse trabalho comigo é o Gleidson, que trabalha com som, né? Eu acho que além de dominar a técnica, é muito importante pensar no som como um elemento narrativo e expressivo dentro do cinema. O único lugar do mundo onde o alface é amarrado com fitas cassetes. É um lugar onde, a partir de aprender cinema, você aprende o que realmente é essencial para a sua vida. Brasil, Rio de Janeiro. Sou cubana. Panamá. Olá.
para chegar à ICTV foi começando um sonho. Totalmente experiência de vida. Sou do Uruguai. Intenso. Puerto Rico. Sou de Haiti. A superar nossas próprias limitações aqui. República Dominicana. España.